Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais uma videoaula. Hoje eu vou ensinar para vocês um caseado novo que eu dei o nome de caseado entre pontos picôs. Eu achei que ficou muito bonito, deu um bom resultado, ele fica bem delicado. Eu trabalhei ele todo nesse pano de prato e vou deixar ele separado depois para nós iniciarmos a próxima videoaula, onde eu vou ensinar um novo modelo de bico em crochê. Aqui eu vou mostrar para vocês como é que ele fica. Na lateral aqui, ele fica desta forma. Vejam como ele é delicado. Fica bem bonito e olha os detalhes. Aqui na parte de cima, vai ficar aqui com três pontos no mesmo lugar aqui. E vamos dar continuidade trabalhando aqui. Na parte de cima, o mesmo ponto. E aqui na lateral, na ponta, vai ficar da mesma forma que do outro lado. E aqui na lateral do lado esquerdo, nós vamos trabalhando até chegar aqui. No caso, quando eu começar o caseado, nós vamos começar pela parte de baixo. E ela vai ser normal com o caseado que a gente costuma fazer mesmo, aquele bem simples. Ficando desta forma. Então, pessoal, eu vou pegar e usar outro pano, como disse, nós não vamos trabalhar nesse. E nós vamos iniciar a nossa videoaula. Vamos lá, então? Bom, pessoal, iniciando a nossa videoaula, eu estou aqui com o pano de prato. E uma dica que eu queria dar para vocês, toda vez que eu compro os panos meus, nunca vem feito a barra. Nele todo, vem só nas laterais, na parte de cima de baixo, vem sempre sem fazer a barra, ou seja, o barrado. Então, o que que eu aconselho quando acontecer isso? Quem não tem máquina de costura, pode estar utilizando uma agulha e uma linha branca e fazendo um alinhavo. Aí, depois que terminar de fazer o caseado, ou o barrado, ou o bico, que seja, pode estar tirando essa linha, ok, pessoal? Vamos iniciar, então. Eu vou pegar o fio, nós vamos colocar aqui uma argolinha na agulha. Vou aqui no meu pano, do lado direito, bem aqui na ponta. Vou introduzir a agulha bem aqui no centro, na direção do bico lateral. Laçar o fio, trazer aqui na frente e vou aqui arrematar com um ponto baixo. Vou subir agora uma correntinha, duas. Vou introduzir a agulha aqui bem no centro aqui. Eu já deixei mais ou menos ele aberto. Vou laçar o fio e vou arrematar aqui com um ponto baixo. Feito isso, vou introduzir a agulha novamente lá embaixo, buscar o fio, trazendo ele aqui na frente, vou soltar aqui os dois, vou introduzir a agulha aqui nesse fio da frente, pegar o de trás e vou passar aqui no centro. Feito isso, vou laçar o fio lá atrás e vou fazer aqui um arremate, ficando o meu fio bem aqui no centro. Agora, eu vou subir uma correntinha, duas. Vou novamente aqui, no mesmo lugar onde iniciamos. Vou buscar o fio lá atrás e vou arrematar aqui com um ponto baixo. Notem que eu fiquei aqui com o meu fio bem no centro. Agora, o que que nós vamos fazer? Nós vamos continuar, vou subir uma correntinha, duas. Vou encostar essas duas correntinhas bem aqui na ponta do meu pano de prato. Vou direcionar a minha agulha desta forma, introduzir a agulha aqui bem no final onde foi feito a costura, bem aqui embaixo. Vou laçar o fio, trazer ele aqui na frente e vou arrematar com um ponto baixo.
Vou subir uma, duas correntinhas. Vou direcionar as duas correntinhas aqui na ponta. Vou direcionar a minha agulha desta forma. Vou introduzir a agulha aqui embaixo, onde foi feito o barrado. Laçar o fio, trazer ele aqui na frente e vamos arrematar novamente com um ponto baixo. Duas correntinhas, coloco as duas correntinhas aqui no final, onde fizemos a costura. E vamos aqui embaixo, introduzir a agulha, buscar o fio lá atrás, trazer aqui na frente e arrematar com ponto baixo. Nós vamos trabalhando dessa forma até chegar aqui do outro lado. Ficando pronta essa parte, eu volto com vocês. Cheguei aqui do outro lado, vou subir agora uma correntinha, duas. Vou aqui na ponta, introduzir a agulha, laçar o fio, trazer aqui na frente da agulha e arrematar com ponto baixo. Feito isso, eu vou aqui no mesmo lugar, busco o fio lá atrás, solto os dois aqui, introduzo a agulha aqui na frente e pego a argolinha que tá lá atrás, trago dentro do fio da frente. Feito isso, laço o fio e arremato. Vou subir uma, duas correntinhas. Vou aqui no mesmo lugar e arremato aqui com um ponto baixo. Ficando bem centralizado o nosso fio aqui. Agora, nós vamos trabalhar aqui na lateral. Eu vou subir uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Feito isso, vou esticar o meu cordão, deixar a agulha posicionada, vou aqui na ponta, vou introduzir a agulha e prender aqui com um ponto baixo. Vou subir uma, duas, três correntinhas. Pego as duas alças aqui no início e faço um ponto baixo. Fiz meu ponto picô, agora vou direcionar a minha agulha na direção aqui onde prendemos. Vamos aqui embaixo, buscar o fio lá atrás, esticar aqui e prender com um ponto baixo. Ficando desta forma o nosso caseado. Vou subir novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou esticar o meu cordão. Vou direcionar a minha agulha. Vou aqui na ponta. E vou introduzir a agulha e prender com um ponto baixo. Vou subir uma, duas, três correntinhas. Pego as duas alças aqui no início. E prendo com um ponto baixo. Outro ponto picô. Direciono a minha agulha aqui onde prendemos, com um ponto baixo bem aqui. E busco o fio, estico ele e faço um ponto baixo. Vejam que meu fio vai ficando na lateral. Vou subir novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou direcionar o meu fio aqui na ponta do pano, direcionar a minha agulha, introduzir aqui bem na ponta e vou prender com um ponto baixo. Vou subir uma, duas, três correntinhas. Pego as duas alças no início, prendo com um ponto baixo, um ponto picô. Direciono a minha agulha aqui onde prendemos, vou aqui embaixo, busco o fio, estico, laço e faço um ponto baixo. Nós vamos trabalhando dessa forma por toda a volta do nosso pano de prato, tanto na lateral. Aqui nós vamos trabalhar igual nas outras pontas, vamos continuar trabalhando o nosso caseado. E do outro
outro lado também. Chegando aqui embaixo, finalizando, vamos arrematar, cortar o fio e esconder ele. Eu vou terminar essa parte e volto com o nosso caseado já pronto. Aqui finalizei a execução do nosso caseado. Trabalhei ele por todos os lados. Aqui na parte de cima, como vocês podem ver, terminei. Aqui na parte lateral. Aqui embaixo, onde vai ser colocado ou um barrado, ou eu vou trabalhar um bico. Eu vou vir ainda e vou resolver. E aqui na lateral também, do outro lado. Finalizei todos os lados, como vocês podem ver. Ficando pronta essa parte. E eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de compartilhar este vídeo nas redes sociais. Se você gostou, clique aí em gostei, dá o seu like, estarão me ajudando. E quem está vendo este vídeo pela primeira vez e quiser receber atualizações de videoaulas, se inscrevam no canal e não esqueçam de ativar o sininho que aparece na tela. Assim, vocês poderão estar por dentro de todas as novidades. E o que é mais importante, vocês receberão em seus e-mails. Ok, pessoal? Bom, por hoje é só e até a próxima videoaula.